Depois da etapa de Santa Cruz do Sul, três pilotos disputam o título de campeão da temporada 2021 da Stock Car Pro Series em Interlagos. Em duas corridas movimentadas e cheias de alternâncias, a Stock Car Pro Series definiu no último domingo os pilotos que brigarão pelo título de campeão da temporada 2021 na Superfinal BRB, a ser disputada no dia 12 de dezembro em Interlagos. Gabriel Casagrande, Daniel Serra e Thiago Camilo terminaram a etapa em Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul, nas primeiras posições da tabela de pontuação e partem para Interlagos como os únicos com chances de terminar no primeiro lugar do campeonato. Dos três, apenas Serra, tricampeão em 2017, 2018 e 2019, já possui título na principal categoria do automobilismo brasileiro. A 11ª etapa da Stock Car foi disputada em duas provas, sob o forte calor de 36 graus, e teve como vencedores Thiago Camilo e Ricardo Maurício na Corrida 1 e Corrida 2, respectivamente. Casagrande e Serra travaram um intenso duelo pelo quarto lugar na primeira prova, mas na corrida complementar, com o grid invertendo os 10 primeiros, o jovem líder do campeonato conseguiu negociar melhor a largada e logo se colocou entre os quatro primeiros. Serra, de seu lado, teve seu traçado bloqueado por três adversários que brigavam pelo quinto lugar e, com o carro rendendo menos, não conseguiu avançar e se colocar entre os líderes. Com o quarto e um sexto lugares na etapa, Casagrande passou a somar 336 pontos na liderança, com Serra atingindo 311 depois da quinta e décima colocações. Já Thiago Camilo, que chegou a Santa Cruz do Sul ocupando apenas o sétimo posto na tabela, subiu para o terceiro lugar, ajudado pelos pontos da vitória e o nono lugar na corrida 1 e 2, respectivamente. A vitória na primeira prova do dia foi na 36ª da carreira de Thiago Camilo, que agora soma uma vitória a menos que o pentacampeão Kaká Bueno, o mais bem-sucedido piloto em atividade na Stock Car. Casagrande vai para a Superfinal BRB com 25 pontos de vantagem sobre Serra, uma dianteira que corresponde quase à metade dos 56 pontos que serão colocados em jogo em Interlagos. Se a missão de Serra é difícil, as chances de Camilo são apenas matemáticas. Precisa torcer para o líder zerar nas duas provas de Interlagos, vencer as corridas e conquistar o título por ter mais vitórias na temporada que Casagrande. E claro, ainda há o vice-líder Serra a ser batido.